É brincadeira. Ai, meu Deus. Oh, meu Deus. Tá é o pai, meu Deus. Tá imitando a mãe. E a mãe falou, ai, meu Deus, que é verdade. Ele falou de nada depois. Ai, meu Deus. Ai, meu Deus. Canta, meu Deus. Eu quero trabalhar com meu senhor. Ô, meu Deus, vou levar você pro Goiás, viu, meu Deus? Leva lá pra Goiânia, tá? Você cantar. Canta, meu Deus, canta. Ô, meu Deus. Ô, meu Deus. Canta, meu Deus. Pai, ela não canta, ele também faz. Ah, por isso, pai, que cantava muito tudo. Meu Deus. É cantar, meu Deus, canta, meu Deus. Canta. Eu quero trabalhar com meu senhor. Levando a palavra com amor. Canta, meu Deus. Ei, meu Deus, só vê a resenha que você vai fazer, viu? Ai, meu Deus, ai, meu Deus. Ai, meu Deus. Essa aí não tem tristeza. Eu quero trabalhar pra ele meu senhor. Ele quer do Tuinho? Ah, canta, meu Deus. Você fala alguma coisa? Manda ele cantar. Canta, meu Deus. Eu quero trabalhar pra meu senhor.